vamos contar a história de uma linda e jovem índia da tribo dos Tremembés, que vivia em uma linda praia próxima à Pedra do Sal, na Ilha Grande de Santa Isabel. A Inditã amava a natureza e adorava caminhar pela praia. A sua diversão era brincar com a areia e as ondas que chegavam aos seus pés. Um belo dia, em um desses passeios, encontrou desmaiado um náufrago, um moço branco, de cabelos loiros. Ele era tão bonito que deixou a Inditã encantada e apaixonada. E com muito carinho, passou a chamá-lo de Ará. Mas Itã sabia do perigo que corria, caso Ará fosse visto pela tribo. E com medo, Itã resolveu escondê-lo. Ela levou o príncipe para uma cabana distante, abandonada. Cuidou dele até ficar bom. Quando Ará se recuperou, também se apaixonou por Itã. E os dois passavam os dias se amando. Eram tão apaixonados que só viam um ao outro. Não perceberam, entretanto, a invasão das dunas de areia, que cobria a cabana que os escondia. A cabana de amor de Itã e Ará foi coberta pela areia. E segundo a lenda, a Inditã continua gemendo os braços de seu grande amor, o príncipe Ará. O lugar onde o casal se abrigou foi soterrado e deu origem ao Morro do Gemedor, ponto turístico na região atualmente. E agora, depois dessa lenda, que tal uma curiosidade? Os elefantes são animais que conseguem se destacar facilmente entre todos os outros. Eles são os maiores animais terrestres e também são famosos por suas trombas com inúmeras utilidades. Podem ser usadas para cheirar, cavar, se comunicar com outros elefantes, pegar comida e água e outras funções. As orelhas grandes servem para refrescar o elefante. Quando o sangue quente passa pela grande superfície das orelhas, ele recebe rajada de vento e sofre uma queda de temperatura. Para ajudar no resfriamento, o animal também abana as orelhas. Para se ter uma ideia, as orelhas de um elefante podem esfriar o seu corpo em até 5 graus Celsius, o que pode ser de grande ajuda em dias muito quentes. É isso aí, pessoal! O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais! E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima! Música